Está no ar mais uma edição do nosso programa Lagoa Mais, um programa campeão de audiência. Estou aqui com o presidente da OAB de Tapes, nosso grande advogado, um grande amigo meu também, Cacau. Afinal, estamos chegando nas eleições e temos diversas pautas importantes para tratar com uma figura extremamente reconhecida aqui no município e também engajada com as questões eleitorais sob o ponto de vista da análise. Corrida ao Palácio Piratini, sob o ponto de vista dos governadores do estado. Sartori conseguindo convencer boa parte do estado que o remédio amargo realmente precisava ser colocado e está conseguindo vender bem essa imagem de bom gestor, mesmo parcelando salários. Eduardo Leite apresentando crescimento. Jairo Jorge, um pequeno crescimento. O que tu acha que vai acontecer? Temos segundo turno? Vamos ter. Quem deve ir para o segundo turno, na opinião do Cacau, no Palácio Piratini para governador do estado do Rio Grande do Sul? Indo pelo mesmo parâmetro. Pesquisa eleitoral, a tendência do eleitor, a candidatura do Eduardo Leite, ela está em ascendência, ela vai crescer. E o Sartori conseguiu, na sua propaganda eleitoral, mostrar que o gringo está certo. E essa parte de campanha eleitoral, isso demonstra que realmente o remédio amargo o estado estava precisando e isso está fazendo que o eleitor realmente sinta que o Sartori, em toda a sua dificuldade de governo, ele está certo nas suas medidas para que o estado volte a crescer. Então deve se confirmar Sartori e Eduardo Leite. Movelaria Campos, você planeja, nós executamos. Móveis sob medida para sua casa, trabalho e dia a dia com qualidade e primeira linha. Ambientes que refletem sua personalidade. Quer conhecer mais? Siga nossa página, facebook.com/contato Movelaria Campos. A sua casa vai ficar ainda mais linda com a Movelaria Campos. Melhore sua alimentação e tenha mais qualidade de vida. Marque agora mesmo uma consulta com a nutricionista Letícia Almeida. Agendamentos, ligações pelo WhatsApp. 996950725. Chegue no seu peso ideal com saúde e boa alimentação. Procure a nutricionista Letícia Almeida. A padaria e confeitaria Polaquitos agora está de casa nova. Vai ficar localizada na Avenida Assis Brasil, num prédio amplo, atendendo o tapense com o mesmo carinho e com a mesma dedicação. Um novo prédio, mas com o mesmo estilo e o mesmo carinho com os tapenses. A partir de agora, quem sofre com dores nas costas, dores na coluna e dores de cabeça pode procurar o quiropraxista James Bauer. Ele está anunciando um novo consultório e vai funcionar diretamente no Pontal Center prédio, ao lado do Parador Pub, na rua do Ministério Público e do Fórum. Passe agora mesmo e marque uma consulta, anote o telefone e o WhatsApp. 99677-8480.